Vai pra foto. Ele tá cheio de verme, não corre, não mata o trailer. O trailer tem que soltar tudo. Trailer Black Bass. Vamos mandar pra vida? É isso aí, já não tô sapateiro, tá bom demais. Vamos pra próxima. Eu e o Dieguinho, nós estamos usando a mesma isca, porém, uma é floating, de barbela, solta a tua, Diego. E a outra é uma isca que vai pro fundo, então uma isca de fundo. É, a minha, obviamente, vai atingir maior profundidade. Sim. Então mostra o trabalho que você tá fazendo com essa isca meia água, ultra deep. Eu tô arremessando lá na beira. Tá. Obviamente, a profundidade ela não vai atingir nas primeiras recolhidas. Eu dou toques de pontos de vara para ela rebolar. Sim. Deixa ela subir um pouco, dou mais um toque. A partir que ela pegou uns 4 metros, eu começo um recolhimento contínuo com variados toques de ponto para ela rebolar. A vantagem dessa isca que o Dieguinho tem é o seguinte: se porventura tiver um pau, uma galhada embaixo, ele para a isca sobe e ele consegue tirar do enrosco. Essa minha, como já é uma isca, nem suspende, é isca de fundo, apesar da barbela estar na frente, ela pode enroscar. É isca de fundo, então ela tem um lastro interno, né? Pegou? Peixe. Olha lá o peixe. Mostrando o trabalho, é assim que funciona. Pesou mais. Tá aqui o bicho, mais uma menina. Aí, caboclo. Ou você segura assim, que é o correto. Sim. Ou assim, que é o correto. Nunca segure pelo rabo, tá? Porque você pode deslocar a coluna dele, né? Verdade. A espinha dele. Já tiramos várias fotos, né? Várias fotos estão. Só mandar pra vida. Vai pra vida. Vai pra vida. Então, ó, ele foi mostrar o trabalho da isca meia água ultra deep. Por que meia água? Porque ela tem barbela e flutua. Apesar de atingir grandes profundidades, é conhecida como meia água. Só chama isca de fundo, errado. Isca de fundo é essa aqui que eu estava mostrando. Isso é isca de fundo, olha aqui. Ó. Joga na água, afundou, é isca de fundo. Pode ter barbela ou não. A dele não. A dele jogou na água, flutuou, joga na água, diga. Apesar de atingir grandes profundidades, é uma isca meia-água. Então, arremessei lá, ela nem vai flutuar, ela vai pro fundo. Vou contar mais ou menos até 3, 4, desceu. Daí eu dou um toquinho aqui, ó. E eu tô sentindo, olha a vibração na ponta da vara. Apesar de ser uma isca de fundo, ó, quando eu dou recolhimento contínuo, devido à barbela, ela vai nadando, tá rebolando, ó. Tô sentindo a vibração na ponta da vara. Também você pode trabalhar, a exemplo do Dieguinho, dando toquinhos de ponta de vara. Então, se o peixe tiver a meia profundidade ou no fundo, nós estamos descobrindo. Trabalho de parceria. Dieguinho pegou mais do que eu, mas eu vou continuar usando a isca de fundo. Sim.